Que é pra cá, mano. Eu acho que é pra cá, velho. Não, onde? Aqui? Pô, guri, eu não tô vendo nada aqui, mano. Cadê o Yuri, velho? Cadê ele, mano? Meu Deus do céu, cadê ele, cara? Não tá aqui, não tá, não tá, não tá aqui, velho. Mano, eu acho que era pra cá, gordinho. Ele tinha falado que tava perto de um campo aberto. Deve ser esse aqui, não é? Ô, gordinho, ele falou que ele tá perto de um campo aberto, mano. Mano, eu acho que deve ser esse aqui. Faltava essa agora, mano. Faltava essa agora, velho. O que aconteceu com ele, mano? O que tá acontecendo aqui, velho? Então, mano, na ligação ele tava tão desesperado, gordinho, tão desesperado. Ele, mano, foi muito rápido, tá ligado? Ele ligou rapidão, falou pra mim vir pra cá e tal. Começou a mandar localização ali, falando assim, não, que eu saí de casa, tô correndo e tal. Quando eu fui, tipo, perguntar o que que tava acontecendo, a ligação caiu, não consegui ligar mais pra ele. Foi a hora que eu passei na sua casa, mano, e vim pra cá. Mano, como que eu vou sumir aqui, velho? Então, no meio do bairro, velho, no meio do bairro. Louco, mano. Você conhece algum outro campo aberto? Porque, ó, chegou ali e acabou. E o Yuri não tá aqui, mano. Onde você montou o pedido? Tô vendo agora. Meu Deus do céu, velho. O bairro aqui tá construindo. É por aqui, sim. Dá uma olhada aqui no meio do mato. Oi, Yuri. O que que aconteceu, velho? O que que aconteceu? O que que é isso aí? É do Yuri? É do Yuri? É, aqui, ó. Ah, meu Deus. Cadê ele? Cadê ele? Cadê, mano? Do céu, velho, cadê ele?
Será que foi pego por alguém? Mas como? Mas você pega aqui, mano? Então, no meio da rua, liga pra ele. Liga pra ele. Tô louco, não tem como não, mano. Ó, tem um cara com uma moto lá. Pô, como que esse cara me ver, mano? Tem gente. Será que é o Yuri, mano? Não, não. Não é? Ele não ia deixar a GoPro jogada no meio do chão. Não? Ele não ia deixar, não ia, não ia. Como não, mano? Não é possível isso daqui não, mano. Ai, meu Deus do céu, faltava essa. O que aconteceu com o Yuri, mano? Seu número está programado para não receber ligações. Tô louco. Como assim? Tentando. Vai. Talvez congregação, mano? Atrás dele? Não sei, mano. Acontece. Pode ser, escreveu o livro, lembra? É, então. Viu que ele tava vulnerável no meio da cidade, mano. Eles conhecem, sabem onde o Yuri mora. Oi, Yuri. Alô? Oi, Yuri. Oi. Onde você tá, velho? Nossa, pera aí, mano, não sei. Calma aí. Oh, onde você tá, velho? A gente tá te procurando. Onde você tá? Pera aí, eu vou acender um flash solar aqui, eu não sei onde eu tô, mano. Tudo escuro aqui, velho. Tudo escuro? Onde, mano? Oi, Yuri. Vai, fala, velho. Onde é que você tá? Pagabura de bicha. Mano, eu não sei. Eu acordei aqui no meio do nada agora, com a ligação, velho. Eu não sei onde eu tô perdido. Mas que você tá, tipo... Você tá, tipo, no quê? No quê? Na casa? Rua? Não, eu tô no meio do mato aqui, velho. Liguei a flash solar aqui agora. Mas que aconteceu com você que você tá aí, mano? Deixa eu rolar aqui só, velho. O que aconteceu mato. Com você que você tá aí, tem mano? Tem um mato aqui perto? Tem, lá embaixo. Ah, mano, foi a hora da pancada, velho. Uma pancada na cabeça, eu tava correndo do palhaço, mano. Palhaço? Tô louco, mano. É, palhaço, velho. Tá atrás de mim, agora... Mano, eu tô com a cabeça doendo, velho. Ô, Yuri, manda a localização. Eu tô numa mata aqui, eu não tô vendo nada, só... Tá, manda... Tô escutando um cachorro latir. Manda a localização, vai que ele tá indo pra aí. Mano, vai agora, velho. Tá, vou mandar aqui. Vamos subir pra moto. Falou. Tá merda, velho. Faltava essa agora, palhaço, mano. Como é que o palhaço voltou, velho? Não sei, mano. No meio do nada aqui, eu peguei ele, velho. Sim. Vai. Ele mandou aí? Localização? Mandou? Mandou. Onde é? Onde é? Onde deu? É ali embaixo. É aqui embaixo? É. Quer passar na sua casa e pegar alguma coisa? Uma arma, alguma coisa? Que pra se proteger, tem que passar lá pegar, mano. Eu não tô com nada aqui. Bora pra lá. É perto, aqui, é perto? É. Bora. Bora, velho. Foi, agora foi. Que lugar que é esse aqui, velho? Você tinha vindo aqui já? Não, mano. Mas tá dando um pouco mais pra frente, mas é melhor olhar para antes, né? Meu Deus do céu, mano, que mata é essa? O barro aqui vindo aqui, eu vou sem saída. Tá dando lá pro meio, mano, pra cá. A localização é mais lá no meio ainda? É. Mano, é que negócio, tá armado aí? Tô. Bala de sal? Aham. Então bora. Se é o palhaço, mano, ele deve estar aqui. Peraí. Oh, escuta. Apaga as lanternas aí, velho. Olha o barulho. Tá escutando? Longe.
Parece que a gente conversando, né? Então, vou fazer isso agora, travar a moto aqui, ó. Tá escutando também, ó? Bom, travei, ó. Então. Cadê o Yuri, mano? Não sei. O que não faz sentido, gordinho, o palhaço ter voltado, mano. A gente exorcizou ele aquele dia, mano. Então, será que ele... Tá com ele? Não sei, mas será que ele confundiu? Será que dá pra vir aqui? Nada, nada. Tem casa aqui mesmo. Parece que não tem entrada, velho. Tá vendo alguma entrada aí? Não. Pô, parece um barranco, velho. Parece um barranco aqui, ó. Vai. Ô, Yuri, você tá aqui? Oi, Igor, aí ó, aí ó. É risado palhaço, mano. É risado palhaço. Ele tá aqui, mano. Ele tá aqui. O Yuri deve estar aqui também, mano. Vai, vai, vai. É aqui mesmo, é aqui mesmo. Vai, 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 vai. Meu Deus do céu, mano. Que é isso, velho? Ó, tá escutando? Isso aqui, velho. Pulei, pulei, mano. Vai lá pra baixo. Ô, Yuri! Será que ele tá pra cá, mano? Não sei, mano. Porque a risada veio daqui, não veio? Vem, mano. Olha lá. Parece que tem um caminho, ó. Parece que tem um caminho ali mesmo. Quer seguir? Quer seguir lá pra trás? Bora. Mano, o Lucas tá aqui pra você, mano! Aonde? Mano, cadê ele? Lucas, cadê ele, mano? Não perde tempo, não. Segue, segue, segue. Segue, gordinho. Quer distrair nós, mano. Vai, deixa na frente. Vai, sai, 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 sai. Vai, cuidado, mano. Vai nas costas. Vai, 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 vai. Meu Deus do céu, mano. O que foi isso, velho? Não sei, mano. Ô, Yuri. Não funcionou aquilo lá? Mano, não funcionou. Não funcionou, mano. Ele tá de volta mesmo. Bora, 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 bora. Ô, Yuri, é nóis, mano. Você tá pra cá? Meu Deus do céu, cadê você, velho? Vem, gordinho, vem, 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 vem. Vamos passar o tronco aqui. Vem, dá, dá, dá. Ô, Yuri. Tá pra cá, mano? Mano, não dá pra ouvir nada, velho. Atrás de você! Sumiu! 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 Ah, escuta! Escuta, escuta, escuta! Ah, ah! Você ouviu? Mano, você ouviu isso, velho? Você ouviu isso, mano? Mano, ele tá aqui, ele tá aqui. Como é que ele vai achar o Yuri aqui? Como que ele vai tá aqui? Oi, Yuri! Como é que nós vamos achar o Yuri assim, mano? Com ele atrás da gente? Não vai dar, gordinho, não vai dar, mano. Será que é. É grande, velho, é grande, mano. Tem um rio ali, ó. Pelo GPS dá pra ver. Mano, é o seguinte: na hora que eu tava indo pra cá, apareceu atrás de você. Então quer dizer, é pra cá mesmo, mano. Beleza, vai, tá vai. Aí, vai, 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 vai. Tenta ver se acha algum lugar aí, mano. Tenta ver se acha alguma coisa aí pra gente seguir, velho. E fica esperto, mano. É fechado? Não dá pra ir? Não,
Tem que ir pra lá, ó. Ó, ó o passo. Tá vendo? Tá vendo essa claridade aí? Parece que foi foda de moto. Será que é as motos? A minha foda direita, né? A sua não é, né? É. Mas não é as nossas motos não, velho. Será que é? Será? Vamos dar uma olhada, mano. Vai, que é o Yuri, vai que o Yuri tá lá, mano. Ô Yuri, é você, mano? É você aí, velho? Oi, Yuri, é você? Ó, oh, que é isso, mano? Oi, Yuri, é você aí, mano? Oi, Yuri. Yuri, acho que é ele, mano. Eu acho que é ele. Pera. É nossas motos. Mas você não tinha travado a moto? Eu tinha. A chave tá aqui. Ó. Tem como acender o farol dela assim? Não, não tem. É a sua, né? Hã? É a sua moto, né? Não, tem que ficar ligado pra ligar a sua. Tem que ligar o motor. Oi, Yuri. É você aí, mano? O gordinho, minha moto. Ué? É minha moto. Quem tá aí? Você tá com o morador? Ô Yuri, é você? Ô Yuri. Ô Yuri. É você, mano? Gordinho. Mano, que é isso, mano? Ó palhaço, ó palhaço, ó palhaço, ó palhaço, ó Yuri, ó Yuri, ó Yuri, ó Yuri! Ó Yuri, onde você tá? Onde você tá? Ó, ó, escuta, escuta. Ó, oh, cobre, cobre, cobre que ele tá aí, o palhaço tá atrás, é, o palhaço tá atrás. Aonde? Vai lá, vai lá, vem, vem, vem. Yuri, Yuri. É ele, é ele, sai, sai, sai. Ô, Yuri. Ô, ô. Ô, mano. Ô, oh, velho. Vem, vem, sai. Chega ele daí, mano, chega ele daí, mano. Alguma coisa aí, gordinho? Vai, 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 vai. Ó, ó. Vai, é o palhaço, é o palhaço, é o palhaço. Vem, vem, vem comigo. Ele tá aqui, mano. Vem comigo, vem comigo, vem comigo. Ele tava comigo aqui até agora, velho. Vai, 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 vai. Vem, vem, Yuri. Passa na frente, passa na frente. Toma a lanterna, toma. Vai, vai, vai. Meu Deus do céu. Ele tava aqui, velho. Vai, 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 vai. Ô, ô, gordinho. Vai, sai, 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 sai. Ele tá vindo, velho. Vai, vai. Só sai, só sai daí, mano. Só sai daí. Pra cá, pra cá, pra cá. Vai, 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 vamos sair, vamos sair, vamos sair. Bora, bora, velho. Vai, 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 vai. Bora, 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 bora. Onde? Vai, não sei também.